Primeiro, olha só, você já fez um bolo aí e trocou a ordem das coisas? Colocou primeiro lá o fermento antes de colocar a farinha, misturou o fermento junto com o ovo, colocou o leite, bateu primeiro, depois botou a cenoura e já saiu um bolo, não saiu? Saiu o bolo, mas esse é um bolo murcho, não cresceu, principalmente se colocou o fermento antes, mexeu muito o bolo e desandou a sua clara em neve e depois bateu muito tempo e desandou. Fez o seu chantilly, bateu muito tempo também, virou manteiga. No final dá certo, mas ele sai, não é um bolo de cenoura vulcânico esburrando cobertura, mas foi um bolo. É assim que acontece quando a gente está na profissão, colocando tudo em prática, mas os ingredientes estão meio tortos ali. Eles não estão encaixadinhos. Por isso, vamos lá. Onde será que esses ingredientes a gente pode colocar eles direito? Nessa live de hoje eu vou te falar sobre tudo isso. É, tem um jeito certo de começar? De jeito nenhum. Cada uma tem a sua realidade, o seu jeitinho aí de começar. Mas tem um jeito errado de começar também, e eu vou falar sobre isso, né? Mas já saiba que, se a gente mistura os ingredientes, pode ser que não saia um bolo de cenoura tão maravilhoso, não saia uma independência financeira tão incrível quanto eu quero que saia com você. Primeira grande dica: as minhas alunas sabem de cor e salteado. Essa aula elas têm demais, eu vi falando disso, falei para elas que é sobre. Isso que tá acontecendo agora com o meu olho, mas é que eu tô com filtro também. O filtro ajuda, ó, vou olhar bem de perto pra vocês. Ó, o filtro. É o olho brilhando. Eu escolheria um nicho para atender. Eu não ia ficar vagando por vários lugares. Eu ia focar no nicho, ia ser expert referência naquele nicho. Só de massagem que eu ensino no curso são 16 massagens. Olha como tem nicho. Tem nicho de massagem bronzeadora, que com certeza seria um nicho onde eu me especializaria, porque além, acho que massagem bronzeadora, além da gente conseguir ganhar dinheiro, né? Muito rentável. Esse produto aqui é muito rentável. Isso daqui, ó, não acaba nunca. Isso daqui dá terérrimo a gente poder usar, né? As minhas alunas sabem o que eu tô falando. E a gente tem um propósito na vida. Quem faz massagem bronzeadora, livra. Olha que forte que eu vou falar. Livra as pessoas de terem um câncer de pele na vida. Olha que propósito, porque o sol, nossa radiação solar, causa câncer de pele. E meu pai é um desses, né? Que toda hora tem que tirar o câncer de pele maligno, fazer enxerto, vive lá fazendo cirurgia. Porque tomou sol demais. Então você que faz massagem bronzeadora é um nicho altamente lucrativo. E eu, se tivesse começado hoje na massoterapia, na minha época não existia, mas se tivesse começado hoje, eu teria focado em nicho da massagem bronzeadora, porque é um nicho altamente lucrativo e a gente ainda tem um propósito de vida igual ao outro que eu vou falar aqui. Nenhuma massagem aleatória. E se eu ensino dentro do meu curso, é porque a massagem tem propósito. Massagem com dor não tem propósito, por isso eu nem ensino. Tem os aparelhos de chupar, as pessoas nem ensino, não é? Vocês estão pensando. Mas provocador não tem propósito, então não tá dentro do curso. Aqui sim, esse ainda a gente livra as pessoas de terem câncer de pele um dia na vida. Show? Então, a dica que eu te dou, e se eu tivesse começado hoje, eu teria feito, é focado no nicho onde o meu olho brilha. Outro nicho, né, onde o meu olho brilha é o nicho de tirar dor das pessoas, de amenizar dores físicas e dores emocionais. Eu nichei, ok? Esse nicho já existia. Então, eu nichei, mas eu demorei para entender isso. Eu demorei, bati cabeça, fui atender onde eu não gostava. Fiz um monte de coisa que eu não gosto, não vou fazer, porque dá dinheiro. Eu não teria feito isso antes, ok? Se tivesse focado onde o meu olho brilha. Porque a gente tem um retorno mais rápido. Quando o nosso olho brilha, a gente não faz pelo dinheiro, a gente faz porque gosta. E o dinheiro vem como recompensa. Vem como recompensa. Se você está trabalhando aí numa profissão que te causa dor, que você sai cansado, suas mãos adormecendo, seu corpo doendo, suas costas doendo, cuidado. Tem mil massagens lá dentro do curso. E se você não tá no curso ainda, fica aqui comigo, porque eu te dou muita dica legal, ok? Então, primeira grande dica: se eu tivesse começado hoje, eu teria focado no nicho. A segunda grande dica que eu teria feito: eu teria começado em casa, atendendo a minha casa. Sabia? Eu não tinha uma Ana Marta para falar que tudo bem atendendo a minha casa, que tá maravilhoso, que as pacientes vão amar. Eu, lá no comecinho da minha profissão, eu achava que as pessoas queriam o luxo, que elas queriam aquele, nossa, aquele papel de parede maravilhoso, com aquela vista lá pro não sei o quê, nossa, o estacionamento na porta com manobrista.
Eu achava que elas queriam isso. Doce ilusão. Elas queriam as minhas mãos. Elas me queriam. Elas queriam o meu conhecimento. A minha capacidade de tirar a dor delas e entregar autoestima. De entregar um corpo modelado, drenado, relaxado. De melhorar o intestino delas. Eu teria trabalhado dentro da minha casa. E ó, incrível, hein? Eu hoje tenho alunas que fazem isso brilhantemente. Que não trocam a casa delas por nada. E as pacientes delas também não trocam. Elas falam, nossa, Giza, não vai. Giza, eu amo vir aqui na sua casa. Transborda, amor. Pode atender aqui no quarto do seu filho, tá tudo lindo. O que eu preciso aqui é das suas mãos, né, Letícia? E quantas alunas aqui que atendem em casa? E sabe onde elas atendem? No lugar que tem mais amor do mundo. No cantinho que elas mais gostam de ficar, dentro das nossas casas. Imagina você poder atender num horário e no outro ficar com seu filho, e fazer o almoço do seu filho, e poder lavar a sua casa, e poder limpar a sua... É isso. Não precisa ficar se deslocando. Olha o que acontecia comigo. Eu lá no consultório, a paciente, às vezes, eu tinha a paciente às 8, depois às 10. Ficava eu buzuzando lá, olhando pro teto. É nada, né? A gente estuda. Mas eu podia estar na minha casa, cuidando das minhas filhas. Mas eu não tinha uma Ana Marta pra falar. Ana Marta, você pode atender na sua casa. Vai lá, que seus pacientes estão nem aí pra onde você tá atendendo. Eu teria feito isso. E eu teria economizado ainda no aluguel do meu consultório. E todo o perrengue que é. A gente... A paciente desmarcou, pronto. Fica lá, a gente fica lá sozinha, né? É um ambiente, né, que a gente poderia ter evitado. Eu teria feito isso. Tem um monte de dica que eu tô só lembrando. Terceira grande dica. Eu teria fechado mais a minha boca. Ana Marta, mais quietinha. Deixa a língua quieta. Essa língua quer sair pra fora da boca, segura. Sustenta essa língua.